vocês conhecerão a verdadeira história da criação do cosmos. Nossa era começou com o aparecimento do primeiro pai, Yongenao, o deus do Mínio. E a manifestação da primeira mãe. Com o amor e matrimônio do primeiro casal, aparece o universo primeiro, em que o céu e a terra ainda estavam unidos e imersos no grande oceano negro. E assim foi, até que duas divindades, remando, trouxeram a primeira pedra, chamada Trono do Jaguar. Hukimoth trouxe a segunda pedra, o Trono da Serpente. Itzamanash, o Pássaro Supremo, trouxe a terceira e a última pedra, o Trono da Água. Com as três pedras colocadas nos seus lugares, as divindades se reuniram e decidiram colocar ordem no grande oceano negro. Com tudo organizado, Yongenao planta a árvore Wakachan. O céu e a terra foram separados e apoiados nos três tronos. No centro da terra, Wakachan cresce e se desenvolve. No seu topo, Itzamanash, o pássaro supremo, olha por todos nós. Yongenao decide que é chegado o momento de dar vida ao mundo e coloca o céu e as estrelas em movimento, tendo a árvore como centro de tudo. A primeira mãe faz uma dança na primeira montanha verde e pede ajuda ao deus da chuva, que racha a montanha com um raio. Nessa abertura, cresce a primeira planta de milho na terra. As imagens em barro que ganham vida com a força de seus poderes. Porém, tais esculturas não passam de animais. O primeiro casal cria novas esculturas, dessa vez de madeira, mas conseguem apenas macacos. Insatisfeitos, esculpem novos seres usando uma massa de milho moído. Surgem os maias, o povo do Mínio, homens que veneram seus deuses, amam suas mulheres e conquistam seus inimigos.